E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Eu tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Por quê, rapaziada? Hoje, negócio é o seguinte. Eu estou aqui na casa de gravação e mais um dia de trabalho, mais um dia de ação. E, galera, negócio é o seguinte. Vocês lembram aí que eu tive uma situação onde eu fiz um teste aqui no canal, que eu marquei de sair com uma menina, onde no encontro ela esperava e eu fui com a Porsche Panamera. Só que no meio do caminho eu fiz uma surpresa pra ela. No meio do caminho, parei o Porsche no meio da rua e troquei com o meu amigo pelo meu Uno. E ela não gostou nada disso na época, né? Ela ficou brava e acabou acontecendo essa situação aqui que eu vou colocar aqui pra vocês verem. Vocês viram aí, mano, o que rolou? Que loucura, velho, que loucura. E assim, um tempo atrás a gente fez as pazes, a gente tá em paz, a gente tá trocando ideia numa boa. Muitos de vocês falaram pra mim que eu deveria, né, manter uma amizade com ela, que eu também vacilei. E assim, rapaziada, essa menina, outro dia eu e ela estávamos falando dela vir aqui em casa pra usar a piscina. E ela, tipo, tava animada em querer vir usar a piscina aqui de casa. Que é essa piscina aqui, né? Ela não é tão grandona, mas ela é bem fresquinha, sabe? Tipo, ela é bem gostosinha assim. E hoje vai ser isso que a gente vai fazer. Eu vou sair daqui de casa, agora, eu vou lá encontrar com ela, vou buscar ela. E segundo ela, ela vai dar um tibum aqui na piscina. E eu quero ver isso, mano, eu quero ver isso. Vamos ver se ela realmente vai pular nessa piscina aqui. E quem sabe eu não revelo quem que é ela, porque eu não mostrei o rosto dela, né? Tipo, eu preferi evitar, ainda mais naquelas situações que ocorreram, né? A gente teve problema, né? Então, tipo, eu preferi não mostrar o rosto dela. Mas eu tava pensando na possibilidade em mostrar pra vocês, até porque eu e ela fizemos as pazes e eu acredito que esteja tudo tranquilo. Então, não vejo um motivo assim pra gente pegar e ficar receoso, né? Em revelar quem que é ela. Afinal, ela pediu desculpas, ela quebrou o para-brisa do Uno, mas ela pagou. Olha aqui, ó, o para-brisa tá novinho, mano, tá novinho, a gente trocou, colocou um novo e ela pagou, tá ligado? Então isso mostra que ela não é uma mina assim do mal, né? Ela pode ter se emocionado, pode ter ficado um pouco brava aquele dia que a gente fez o teste, né? Encontrei com o Miguel no meio do caminho, o Miguel tava com o Uno, falei: ô Miguel, obrigado aí por ter emprestado essa Porsche Panamera pra mim, cara, agora eu vou de Uno. E ela não gostou, né? Na minha opinião, existem casos e casos, então, tipo, eu não vou debater isso, não vou debater isso. Eu sei que é assim, nesse exato momento, estou saindo aqui de casa e eu vou lá encontrar com ela pra gente vir aqui na casa de gravação e vamos lá então, moleque, vamos lá, não vamos ficar perdendo tempo aqui, ó, já vamos saindo. Vamos ligando o carro aqui, né, pra dar aquela esquentada, porque não vai acelerar, talvez. É, o carro já ligou no elétrico, no modo econômico, mas vou colocar pra fazer barulho. Aí, ó, tudo jeito. Bom, vamos fazer o seguinte, vou lá, no meio do caminho, depois que eu encontrar com ela, né, pra não chegar gravando, na cara dura, eu vejo se ela vai deixar eu gravar, e aí eu volto aqui com vocês, beleza? Ó, rapaziada, acabei de buscar aqui a Camis. Ela falou que eu podia gravar. Ela falou que ela que preferia que borrasse o rosto dela. Então, tipo assim, o pedido dela é uma ordem, né, rapaziada? Tipo, se ela falou, vou falar aqui do meu lado. Não, só vai mostrar meu rosto quando tiver muito like nesses vídeos aí. Ó, essa linchada na rua. Jamais, eu acho, jamais. Eu acho que assim, eu quero saber de uma coisa. O quê? Tu falou que é a braba na piscina, que vira mortal. Viro que mesmo. Nada, que consegue ficar 3 minutos debaixo d'água sem respirar. A gente vai ter que competir, vai. Você é um peixe. Vai sair uma competição aí, mas a gente tem que competir, hein? Quem aguenta ficar mais tempo debaixo d'água? Valeu que eu aguento. Eu vou ganhar. 2 minutão eu aguento. Ah, que é brabo, não consigo. Ó, eu sei que assim, ó, a piscina de casa, ela não é tão grande, mas dá pra dar um mergulho. Ah, mas pelo calor, né? É, tá calor, hein? Ó, calor, nossa. Tá 28 graus agora na cidade. Tá quente.
Mas não posso mostrar seu rosto mesmo? Por enquanto não. Sorrisinho bonitinho, lindo. Por enquanto não. Nem metadinha assim, metade pra cá, metade pra lá? Não. Não? Ainda não. Não, mas futuramente eu acho que dá pra mostrar. Será? Vamos ver como que o pessoal vai reagir a isso. Ó, vou fazer assim então. Vou dirigindo aqui até chegar em casa. Né? Vou parar de gravar aqui um pouco. Pra cortar a timidez dela, que eu sei que ela tá tímida lá. Tá com o braço cruzado. Tá com... Ficou com vergonha. Ficou com vergonha. Que eu sei, conheço, hein? Conhece, né? Chegando lá em casa a gente volta, rapaziada. Vamos ver se ela domina mesmo na piscina. E ó, falar um negócio. Sem quebrar vidro de carro. Hein? Não vai tentar me afogar, não, hein? Oxi. Que eu quero sem carro. Tentar quebrar o vidro do carro dessa vez, hein? Sem tentar me afogar. Mas não, sei jamais. Se você quiser, eu coloco até um colete em você lá pra você não se afogar. Ah, uma boa. Ah, não, não precisa. Eu garanto. Você garante? Eu garanto. A piscina rasinha. Não, eu tô indo pronta já. Tem escadinha. Trouxe o biquíni? Tô de biquíni já. Olha, já veio preparada pro mergulho? Preparadíssima. Toalha pra se secar? Trouxe também? Tá certo. Ixi, Maria, tá. Mas coube aqui? Tá. Não, tá ali no fundo. Ah, rapaziada, vamos fazer o seguinte. Chegando em casa, eu volto aqui com vocês, né? E deixa o likeão aí nesse vídeo aí. Comenta aqui embaixo que se vocês querem que a gente mostre o rosto dela. Ela tá com vergonha, mas com a ajuda de vocês aí, eu acho que eu consigo, talvez, chegar perto de convencer. Então, comenta aqui embaixo aqui. Bom, chegando ali, a gente volta. Ó, chegamos aqui. O negócio é o seguinte... Só ai, ai, ai. Não quebra o vidro daquele carro. O Uno tá ali bonitinho. Ó, se você acertar um mortal na piscina, eu acerto um também. Ou pelo menos eu tento. Tem certeza? Tem certeza. Você tem certeza? Eu tenho certeza. Posso estar um pouco gordinho, tem mas é acerto. Tem seguro de vida, você? Eu tenho. Ah, então tá você bom. Você tem? Eu tenho. Ah, então tá tudo certo. Tá tudo certo, então. Se morrer, volta a vida, né? É só acionar a franquia. É fácil. Bom, vamos lá então, velho. Essa eu quero ver, rapaziada. Falou que sabia virar um mortal, velho. Mas é o seguinte, ó. Eu vou parar um pouquinho aqui de gravar, né? Pra você colocar a sua roupa de banho. E eu já tô com a minha aqui. Já pulo desse jeito. Ah. Ué, só tiro o tênis. Cadê a roupa e a camiseta. De banho? Ah, mas essa aqui é a minha roupa de banho. Porque daí eu já vou e troco, sabe? Bom, ó. Vou dar uma pausinha então. Eu quero ver, viu? Ai. Quero ver, Camis. Ó, eu acho que o melhor lugar pra você virar esse mortal é daqui, ó. Né? Eu acho que é daqui. É. Mas, ó, vou dar um time aqui pra troca. Em 3, 2, 1, ó, rapaziada. Tamo pronto. Se ela domina como ela disse que domina, eu acho que qualquer lugar, né, rapaziada? Acho que até da escadinha ali, mas enfim. Acho que aqui ó, eu tô confiando aqui em você pra virar esse mortal. Acho que aqui vai, hein? Não escorrega o pé, não? Eu acho que não, porque ainda não? Tá... Eu acho que não deve escorregar também, não, hein? Eu acho que eu acho que você consegue. Será? Se você disse, eu confio, né? Eu vou ver se a água tá meio gelada. Você disse que ia pagar o vidro do carro e pagou, então... É, tipo, ó, você tem meu voto de confiança. Eu tenho palavra, hein? Calma, deixa eu ver. Vai ver se a água tá gelada? Sim. Mas depois do mortal já não é indiferente? Não. Não? Ô, louca. Desceu os degraus, hein? Tá geladinha, hein? Será? Tá gelado. Acho que não, hein? Nó. Tem mais um ou dois degraus aí. Ó, você viu que pelo menos a piscina é rasinha. Não, ela é rasinha. Acho que eu não morro, não. Tá gelada demais. Ó, eu acho que tá faltando coisa pra animais aqui, hein? Ah, depois do mortal, eu viro o meu mortal ali. Eu tenho uma ideia. Eu acho que dá até pra mim subir em cima daquele coqueiro ali. Será que é perigoso? Meu, eu tenho uma ideia. Que ideia? Eu tenho uma amiga que ela mora aqui perto. E ela normalmente, a gente sai juntas, e a gente vive juntas, né? E a gente vira mortal em piscina. Aí eu viro com ela vira comigo, e a gente se encoraja. Eu acho que a gente podia... Mas como assim? Tipo, uma faz pezinho pra outra e joga pra cima, e aí vira o mortal? Não, motivação. Motivação? Uma desafia a outra, entendeu? Mas... Eu acho que vocês vão gostar dela, né? Loira, bonita, legal, gente boa. Você quer chamar ela? Eu acho que ia ser mais legal, porque eu sozinha, eu tô com vergonha. De virar um mortal? Ô, louco, mas é as suas habilidades, seu dom? Mas eu acho que... Ah, eu lembro que até hoje, do dia que você falou, meu, sabia que eu sei virar mortal? Falei, como assim? Que diferente, né?
tipo, não é muito normal a pessoa falar assim, eu sei virar mortal. Porque eu já tentei virar algumas vezes no passado e bati o pescoço no, no, não, mas no eu canto. Sei, eu sei mesmo. Mas ó, dá pra gente chamar ela? E... Na verdade a gente tá prometendo pra galera, né? Então. E a Miriam e uma amiga. Dá pra chamar ela e o seu amigo. Qual amigo? O Miguel. O Miguel? Por que ele não tá aqui hoje? Você gosta do Miguel, né? Não, ele é meu amigo. Para com isso, o pessoal já vai pensar que é. É amigo. Oh, eu, tá. Vai ser mais legal. Vamos fazer assim então. Mas você acha que ela vem? Eu acho que ela vem, ela mora perto. Mas você acha que ela vem rápido? Eu acho que ela vem rápido. Porque, tipo assim. Já, não, a... hoje ela não trabalha e ela mora perto. Só que a gente tem que chamar ela logo. É, então liga pra ela então, é. Se vai sair o mortal, eu quero ver o não, mortal. O mortal sai. Quero ver o mortal nessa piscina. Aqui. Nunca nenhuma mulher virou um mortal na minha piscina. Você vai ser a primeira, vai ser única. A única que você virou, acho que, a única que virou mortal. Um amorzinho, né? Vira mortal e quebra a vida de carro. Sim. Bom, pelo menos você é muito simpática, então, tipo. Pelo menos isso, né? É, então. E você pagou o vidro, né? Então tá tudo certo. É. Ó, faz o seguinte. Dava até pra mostrar o vidro ali, né? Tá bonitinho. É, então, eu mostrei no... Mostrou? É, então, tá zero. Tá zero. Liga pra ela. E aí, rapaziada, vamos ver então se sai esse mortal na piscina aqui. Vamos ver se essa mulher aqui é braba mesmo, igual ela tá dizendo. E vamos ver se a amiga dela vai motivar mesmo, né? Ou não vai pegar e botar mais medo. Falar, meu, você não vai conseguir, vai quebrar o pescoço. Ela não é essa pessoa negativa não, né? Não. Ai, meu Deus legal. Do céu. Vocês vão gostar dela, ela é muito legal. Vou fazer o seguinte, então. Eu vou parar esse vídeo por aqui. Vocês deixam o like aí. Comenta aí o que vocês acham. Vocês acham que é uma boa ideia? Ela virou mortal aqui na piscina? Eu acho legal. Eu nunca vi nada parecido, tá ligado? Então... fazer o seguinte, vou encerrando por aqui, deixa o likeão, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal, manda o canal aí pra todo mundo, tamo chegando a 14 milhões de inscritos, então conto com a ajuda de vocês aí, manda o canal pra geral. Eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a continuação desse vídeo aqui, beleza? Bom, eu vou indo nessa e até a próxima, é nóis, valeu e fui!